É, pessoal, aquele grupo, o Han, mais fez um anúncio aí, uma declaração, na verdade, uma condenação terrível, terrível à Arábia Saudita. Olha só que coisa, hein? É, se você está acompanhando os vídeos aqui do meu canal, você sabe que eu fiz um vídeo recentemente, na verdade, ontem, hoje é dia 11, certo? Eu fiz um vídeo dia 10 de janeiro falando que a Arábia Saudita surpreendeu, vamos assim dizer, Israel e o mundo, tá? Eu vou dar uma resumida aqui, o que eles falaram. Só que aí veio a condenação da organização T, da Organização de Homens Maus, em relação a isso. É claro que ia ter repercussão negativa para eles, certo? Então, deixa eu colocar aqui todos os pingos nos is aqui para você entender. Foi um embaixador da Arábia Saudita no Reino Unido. Ele deu uma declaração, e aí eu já fiz um vídeo inteiro falando sobre isso, mas eu vou resumir aqui, e agora vem a resposta desse grupo em relação a essa declaração da Arábia Saudita e Israel, tá bom? Fica comigo até o final, são 8 minutinhos. Deixa aí o seu arrabe, deixa o seu gostei, isso me ajuda demais na divulgação dos vídeos. É grátis, não dói, é meio segundo, você me ajuda de graça e de verdade, tá bom? Muito obrigado, agradeço demais a todos vocês. Curso de hebraico aqui, se você quiser começar o seu hebraico do zero, a partir de um método israelense, primeiro link da descrição. Estão todas as informações, tudo que você precisa saber para começar o seu hebraico e do conforto da sua casa, tá? Também tem 3 e-books completamente gratuitos aqui no meu site estudodohebraico.com, perfeito? Bom, então vamos primeiramente ao que desencadeou essa reação do grupo, da organização T. O embaixador da Arábia Saudita no Reino Unido disse que a Arábia Saudita estava interessada ainda em retomar os seus laços os seus laços diplomáticos com Israel. Olha só que maravilha seria para Israel e também para a Arábia Saudita, né? A gente sabe muito bem que Israel fez os acordos de Abraão com os Emirados Árabes Unidos, com o Bahrein, com o Marrocos, com o Sudão. Israel está aberto. E aí, a Arábia Saudita, antes do dia 7 de outubro, até alguns dizem que esse ataque que esse grupo fez a Israel também foi por conta dessa aproximação da Arábia Saudita e Israel. De fato, o negócio esfriou, certo? E agora vem a declaração do embaixador da Arábia Saudita falando que eles ainda têm interesse em fazer relações diplomáticas com Israel. Aí vem o vídeo de hoje. O grupo condenou a aproximação de Israel com a Arábia Saudita e chamou essa aproximação de um crime grave e enorme por parte dos sauditas. Quem é que não quer paz? Pessoal, a paz é uma via de mão dupla. Israel, o moderno, democrático, legítimo Estado de Israel, quer sim a paz. Prova disso é justamente os acordos de Abraão, certo? Firmados lá pelos Estados Unidos, Donald Trump e tal. Israel quer a paz. Quem não quer a paz é esse grupo, falando o seguinte: olha, a aproximação da Arábia Saudita e de Israel é um crime enorme por parte, um crime grave e enorme por parte dos sauditas. Eles exigiram que o governo da Arábia Saudita abandone as intenções de normalizar laços diplomáticos com Israel. E também o grupo terror-senhorista pediu a expulsão dos diplomatas israelenses de países árabes e islâmicos, pessoal. Olha, e ainda tem gente que defende esse grupo. Ainda tem gente que grita o nome desse grupo. Aqui, se você olhar nas minhas redes sociais, aqui, talvez, nesse vídeo,
Não sei nesse vídeo, mas no vídeo de hoje, que eu gravei 11h30, tem gente lá gloriando as ações desse grupo. O que que é isso? O que que é isso? Olha, eu vou falar uma coisa. Hoje em dia, o óbvio, pessoal, o óbvio precisa ser explicado. Israel está se defendendo e contra-atacando esse grupo que fizeram o que fizeram lá no dia 7 de outubro. E o mundo está condenando Israel. A África do Sul, com o apoio do Brasil, está condenando Israel em uma corte internacional. É uma coisa assim que a gente olha, vê e fala assim, meu, é isso mesmo que está acontecendo? É isso mesmo? Aí você fala, é isso mesmo. É isso mesmo que está acontecendo. Você não tá com os óculos errados, você não está lendo errado. É exatamente isso que está acontecendo. A Arábia Saudita quer normalizar relações com Israel. Aí vem um grupo de homens maus, verdadeiros bárbaros. É que não posso usar os adjetivos que eu queria usar. São bárbaros e falam: olha, Arábia Saudita, vocês não devem. Israel é um regime, Israel é um país geno. Vocês sabem muito bem, Sida. Eles chamam Israel. Olha o que, que eles fizeram, pessoal. Há relatos e há uma teoria de que esse grupo é pior do que os nazi lá de Adolf, lá de Ri. Vocês sabem muito bem. Porque lá em 1940, os nazis tentaram esconder, né, as suas ações. Agora, em 2023, em outubro, esse grupo filmou o que, que eles fizeram com mulheres, crianças, idosos, bebês, jovens, imigrantes, soldados, pessoas de outras nacionalidades que não tinha nada a ver, a sangue frio, fizeram o que fizeram. E o mundo condena Israel. E o mundo condena o seu Brasil, o seu Brasil, o meu Brasil, condenando Israel por se defender, por contra-atacar. Até quando? Ad matai Elohim, até quando, Deus, isso vai acontecer? Bom, deixe aqui nos comentários a sua opinião e te vejo no próximo vídeo.